aí, meus manos, como é que vocês estão, rapaziada? Só de boas? Espero que sim. Eu tô bem, tá, guys? Graças a Deus, pois sejam aí muito, mas muito bem-vindos a mais um vídeo sobre Call of Duty Warzone. E você que é novo, tá chegando agora, já se inscreve no canal, deixa a voadora braba no like, rapaziada, pra você não se esquecer. Já deixa o like também, rumo à meta de 40k de inscritos, a gente bateu 30 mil, então rumo à meta de 40 mil inscritos. O meta da semana hoje tá se iniciando na terça-feira. Ontem eu trouxe um vídeo aí falando sobre o FOV, sobre as novidades, né, rapaziada? Então, já curte, comenta e compartilha o vídeo com geral, fechou? Tá procurando controles personalizados? Usa o meu cupom lá no site da Stealth Controles, Will O Brabo. E quer comprar qualquer pacote da loja do Warzone mais barato? Rapaziada, para de dar mole. Pode ser pacotes do MW ou do Cold War, como por exemplo da Iskra. Eu mando pela metade do preço, fechou? Vamos lá então, rapaziada, para as duas classes, o meta da semana, onde eu sempre separo duas armas e passo o loadout e explico também para vocês, tá? E no vídeo de hoje, rapaziada, Marco 5, a Marquinho e M4A1, sim, meus amigos, M4A1 do MW e a combinação perfeita SMG Marco 5, uma das armas mais completas que a gente tem para usar de SMG no momento em que eu tô, cara, simplesmente adorando jogar com essa arma. Vocês me perguntaram no último vídeo, ah, Wilzão, mas como que ela tá no meta, como que ela se encaixa no meta e tudo mais? Manos, se vocês usarem essa build que eu vou passar hoje, ela vai ficar, é a melhor build pra ela em dano e velocidade. Então você vai ficar extremamente veloz e com um dano absurdo. Tem também aquela build, né, que às vezes algumas pessoas usam com um cano perfeito lesto, esse daqui. Porém, ela tira o dano da arma, tira a cadência, então a build de hoje é a mais forte. Você vai começar colocando aqui o bot 240, que ele aumenta a cadência, tá? Vai deixar ela com mais balas por minuto, vai aumentar o dano, ela vai matar muito mais rápido. Reforço de recuo também, pra aumentar a cadência. Aí o pulo do gato pra você parecer, manos, o Sonic sem chinelo, rapaziada. Sim, você vai ficar extremamente rápido com essa build. Então, põe a marca esquelética, tá? Ela vai te dar aqui, ó, velocidade pra montar a mira e velocidade de movimento, combinada com empunhadora de fita, tá, rapaziada? Essa combinação com acoplamento e o cabo fita e marca esquelética vai deixar muito, muito rápido. Que por sinal, rapaziada, já deixa o like no vídeo pra você não se esquecer, dropa o like aí enquanto você assiste pra você não se esquecer depois, fechou? Carregador, você pode usar o de 48 ou de 64. Como é full mobilidade, a gente vai jogar mais rebuff, Fortnite Skip, manos, pode usar o 48 que é tranquilo, vai jogar caldeira, vai jogar o modo BR lá em Pacific, aí usa aí o de 64, beleza? O de 48 aqui tá tranquilo, lente, refletores, leite, mas pode usar qualquer outra. A coronha, rapaziada, vocês podem usar tanto a dobrável, tá? Como vocês podem usar a Imérito FR. Eu prefiro usar a Imérito FR pra dar uma equilibrada, já que a gente colocou aqui atributos pra deixar ela veloz, então acaba tirando um pouco da precisão. Então pra dar uma equilibrada, eu uso a Imérito FR, ela te dá aqui, ó, controle de recuo inicial e recuperação de recuo, e ela também dá velocidade de movimento, fechou? Mas isso não vai importar muito, esse, pelo menos esse daqui pra apontar a mira, porque na vantagem a gente vai estar usando o Fervoroso, que ele tira exatamente esse tempo que você levanta a arma pra atirar. Tirar, você apertou, tá correndo, ela já tira instantaneamente, fechou? E na vantagem 2, a gente vai usar vantagem rápido pra aumentar a velocidade de corrida. Rapaziada, melhor build da Marco 5, combinação perfeita de dano, cadência e de mobilidade. Cara, tu vai parecer, cara, é muito rápido, façam teste, usem essa classe. Acho que eu já trouxe um vídeo dela só falando sobre ela e agora é uma gameplay completa com ela e a M4A1, meta da semana. E a classe da M4A1, uma classe padrão, a única coisa que eu uso diferente aqui, rapaziada, é o cano, tá? A grande maioria usa granadeira, porém aquela questão, eu já expliquei, a gente tá jogando mapas menores, não vejo necessidade de usar o granadeira. Só uso granadeira se você for jogar aí caldeira, beleza, rapaziada? Mapas pequenos, pode usar o Corvus tranquilo, fechou? Lente holográfica combinada aqui com a retícula de ponto azul. Se não tiver, pode usar qualquer uma, tranquilo, o resto padrão, beleza, rapaziada? Deixa o like no vídeo pra não se esquecer. E é claro, quer comprar aí, rapaziada, o pacote da Iskra? Eu vendo esse pacote por um preço muito camarada, muito barato, rapaziada. Como, por exemplo, também qualquer outro pacote da loja do MW ou do Cold War. Então, se você tem interesse em comprar, me chama no meu Instagram, @willbrabo, para garantir esses pacotes pela metade do preço. Fechou, rapaziada? Like no vídeo, se inscreve, acompanha, curte a gameplay. Tamo junto, fiquem com Deus e fui! Na área. Fique
Deus, como esse cara não me matou, velho. Ai, otário. Ai, caramba. Meu Jesus, que lobby é esse? Meu Deus do céu, que lobby é esse, chat? Que lobby é esse, rapaziada? Será que é o lobby? Será que esse é o lobby? Ai, caramba! Não, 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 velho! O cara vem na coronhada, mano, pelo amor de Deus! Maluco retardado, mano! Tem bala e vem na coronhada? Demente! Vai ficar aí, amigão, vou te reviver, não. Nessa partida aqui. Confia, caramba.
aéreo, você tá livre pra atacar. Aqui é Fênix 3, ataque a caminho. O ataque de precisão errou. O RK está chegando, marcando nova zona segura. Está chegando. GG. Aulas. Tem que ir pro YouTube essa partida, guys. Já vou até dar um salve aí pra galera. Pra ter pego 30 kills aqui fácil, rapaziada. Fácil. Eu não soube administrar. Eu morri ali numas situações bem bestas. Em duas situações ali bem bestas. Isso aí, certeza. Sobe fácil era. Mas o começo ali foi muito engraçado, velho. Isso é louco. Sobe o like aí, rapaziada. GGzão, tamo junto.